Bom dia, tudo bem com vocês? Vão começando mais um vlog de rotina aqui no canal. E tudo que vocês viram até agora aí nesses takes do vídeo que eu gravei pra vocês aí, é tudo que eu consegui fazer até agora há pouco que a Isabela acordou. Já tem um tempinho que ela acordou, tá tomando café da manhã dela, pentei cabelo, fiz toda aquela rotina com ela também. E agora eu vou daqui a pouco já começar nosso almoço. Vocês viram que o vento derrubou a minha plantinha e eu organizei ela de novo ali, coloquei a terra, tudo no lugar. E me deu uma dorzinha, sabe? Que ontem o Marcos colocou ela em cima do muro, ele molhou, né? E colocou ela em cima do muro pra escorrer. E acabou que acho que o vento derrubou ela. Mas tomara que ela se firme. Até apertei bem a terra ali pra ela ficar firme novamente. Mas então é isso. Daqui a pouco já vai começar o nosso almoço. A louça acabou que ficou pela metade, porque na hora que eu tava gravando, a Isabela gritou, então ela sempre quando acorda chama papai, mamãe, e daí eu corri a já começar o dia com ela, né? Então agora eu vou arrumar a cama e lavar a loucinha, gente, pra começar o dia. Meta de hoje, lavar a roupa, que eu já estendi roupa do tio, coloquei mais roupa na máquina, então tá ok. E também passar pano na casa, que tá precisando bastante. Ali no fogão eu vou ter que esfregar com detergente, com alguma coisa ali mesmo, com a buchinha no chão, porque fez fritura e acabou que espirrou bem na boquinha do fogão, na lateral, sabe? Então espirrou bastante no chão, porque bife quando a gente frita acaba que espirra bastante, né? Então isso é a meta do dia de hoje, é passar pano aqui na casa com a Isabela. Então espero que ela colabore, mas aí eu vou compartilhando aí com vocês. Então é isso, não esqueça de deixar o like no vídeo, se inscrever no canal, indicar pra uma amiga e bora lá! Isabela tá tomando o café da manhã dela aqui, coloquei o ventilador aqui pertinho por causa do calor, um lacinho também, né, filha? Fiz um leite com toddy aqui pra ela e tá comendo bolachinha. Semana que vem, meninas, eu vou ver se eu faço um lacinho aí no canal com vocês, tá? Eu tô devendo fazer junto com vocês, mas semana que vem, agora que vai ter... Tô me esforçando pra gravar vídeo todos os dias pra vocês, então eu vou ver um dia aí pra fazer um lacinho e compartilhar aqui no canal. Thank you.
batata aqui na cadeirinha dela, uns pedacinhos de frango, ó, que já tava frito e mais friozinho, né, que eu esfriei pra ela. Então já deixei aqui pra ela ir beliscando. Aí aqui, como vocês viram, né, que eu tava fazendo com ela, fritei batata doce, daí tá aqui pra nós. E o franguinho também, ó, e o tempero ficou bem gostosinho. Vocês viram que eu temperei com pimenta do reino, um pouquinho só. É, tempero baiano, vinagre, sal e alho. O alho é aqueles prontos de potinho mesmo. Daí tá tudo fritinho aqui e eu frito bem. E aqui, ó, eu tô esquentando o arroz e o feijão ali já botei pra ferver. E olha a situação no meu fogão, que eu fritei coisa agora, espirra bastante. Eu até pensei em passar na farinha de fubá médio, que eu gosto de fritar no fubá. Mas como não tinha lá no mercado, por isso que eu não comprei ele na compra do mês, então fritei assim mesmo, só que espirra bastante, né? Explode na panela. Enfim, daí tá tudo fritinho aqui. Agora é só o Marcos e o tio chegar do trabalho. Aqui também. E aqui, ó. Enquanto isso, eu já vou almoçando aí com a Isabela. E o que que ela pediu, que eu falei até pro meu marido que eu ia fazer? Chup-chup, né? Geladinho, não sei como é que vocês chamam aí. Então, depois que eu passar pano... Antes de passar pano na casa, eu vou ver se eu faço isso daí com ela. Daí eu mostro pra vocês. E o que mais sai aqui em casa que eu faço é o de coco. Então depois que eu fizer o geladinho, eu vou passar um pano aqui no fogão, ó. Como vocês viram que eu lavei todas as pecinhas, então eu vou passar só um desengordurante mesmo. Aí depois que eu fizer o geladinho, eu limpo o fogão e daí passo o pano na casa que tá precisando aí também. Bom, meninas, então resumo pra vocês aí. Almoçamos, limpei a pia aqui, ó, lavei a louça, já tá tudo ok. Estendi a roupa que tava na máquina aqui também, ó, então já coloquei aqui. Tem roupa da Isabela, shortinho dela aqui também. E olha só o dia que tá hoje, tá bem azulzinho. Isabela tá aqui, ó, já bagunçando na gaveta onde eu coloco as fraldas, né, filha? E aqui em cima da cama já recolhi a roupa do varal. Naquele cantinho ali são as roupas do tio que eu estendi de manhã. Então já secou, pra vocês verem que o dia tá quente. E do lado de cá, nesse montinho aqui, são roupas minhas, do Marcos, da Isabela. E eu coloquei a calça assim em cima porque tem roupa íntima aí embaixo. Mas enfim, então... É, mas essas roupas eu não vou dobrar agora, eu vou dobrar mais pro fim do dia. Então vai ficar aqui. E tá um pouquinho escuro porque eu também não acendi a luz pra falar aí com vocês, né, meu amor? Vamos lá fazer chup-chup com a mamãe, vamos? Fecha o guarda-roupa. Isso. Chup-chup. Vamos. Vou separar então as coisas pra fazer pra vocês, né? Mostrar aí pra vocês. Vou colocar ali o liquidificador. Eu vou fazer de coco, então vou mostrar pra vocês como que eu faço. É bem simples, né? E a Isabela adora ajudar. Então, 1 litro de leite. Vou colocar aqui o coco ralado também. Vou colocar um pouquinho de açúcar também, mas é bem pouquinho, tá? Vou deixar também separado os saquinhos. Eu tinha comprado esse daqui, ó, muito tempo. Ó, já tem um tempão já e ele vem 1000 unidades. Então, pensa, é geladinho por um bom tempo, né? Volta e meia eu faço aqui em casa. Então, como não tem mais, tá bem quente... Ontem à noite a Isabela pediu, então vou fazer agora. E eu vou fazer só de coco, outro dia eu fiz de chocolate, de morango, mas o que sai mais aqui em casa que o povo gosta é de coco, então vou fazer agora só dele. Daí vou fazer o litro de leite todinho. Vou colocar um potinho aqui dentro da pia pra na hora de encher, caso caia, né, poder reaproveitar. Pra encher o geladinho, meninas, eu peguei esse daqui que eu passo o café todo dia de manhã, porque ele tem esse biquinho aqui, ó. Tá vendo? Então ajuda a encher. Eu vou deixar aqui também, né? Separadinho. Então é isso. Vou começar... Vou colocar a gravar aí pra vocês. E como sempre, a Isabela vai estar junto, porque ela adora ajudar, né?
meninas, acabei de separar a água ali, ó, pra poder passar pano na casa e já até coloquei o pano de chão lá dentro. E eu vou usar esse desinfetante aqui, ó. Eu falei que eu ia mostrar certinho pra vocês, né? Falei aí no vídeo da compra, então eu vou mostrar aqui até o modo de uso, né? Aqui, meninas, tá falando que pode até ser usado pra lavar roupas, ó. Né, eu comprei o Lusoform, mas ele também dá. Aqui são os micro-organismos testados e tudo mais. Daí, ali fala 2 colheres para cada litro de água. Aqui dentro do balde, ele tá quase que cheio, não sei quantos, mas eu vou colocar o quê? Umas 3 tampinhas dele, né? Porque aqui fala 2 colheres, as próximas 25. Eu vou colocar 2 tampinhas, né? Que vai, acho que dá mais do que cada medida dessa de colher, tá bom? Então é isso, daí ele é esse daqui, ó, é Sanol, Força Bruta, mata germes e vírus perigosos, testado em 9 micro-organismos, é especial para desinfetar pisos, superfícies em geral e roupas. Então eu vou usar esse daqui, achei que ele tava um precinho bom, ó, daí ele é desinfetante, eu vou usar agora pra poder passar pano na casa. Normalmente, quando, na água eu coloco cloro, mas eu não vou colocar não, vou colocar só ele na água pra eu poder passar pano. Outra coisa é que eu gosto de varrer pra passar pano, mas hoje como eu tô com a minha amada aqui, eu vou ir varrendo e passando pano tudo com o rodo, sabe? Vou tentar fazer tudo junto, que ela vai me ajudar, né, meu amor? Coloca. Bom, meninas, vocês viram que eu fiz a limpeza do fogão, né? Isabela tava junto. Daí agora eu vou colocar aqui o desinfetante que eu falei pra vocês. E depois que eu fiz a limpeza do fogão, eu tirei os lixos da casa, do banheiro também e da cozinha, tá? Então depois eu levo lá na rua. O desinfetante eu vou colocar aqui 5 tampinhas, tá? Porque eu vi aqui que o meu balde é um pouquinho grande, então eu acho que vai ser o suficiente pra ele, tá? Eu acho que a medida da tampinha vai dar mais do que a quantidade de colher por litro, tá bom? Então é isso.
chegando agora. Cortei melancia aqui pra ela, né, filha? Ó, já tá comeu tudo isso aqui com a mamãe. Tava chorando, acabou que ela acordou chatinha, sabe? Que ela queria continuar dormindo, mas ela dormiu bastante depois que eu passei pano aqui na casa. E agora ela que tá comendo uma melancia. Tava dando uma ajeitada aqui no cabelinho dela, que ela tava descansando. Nem acordou daquele jeito, né? Mas agora tá aqui comigo. Já descansou um pouquinho, né, filha? Agora tá se refrescando aqui com uma melancia. E bom é que agora a casa tá bem limpinha, tá tranquilo. Daí é começar o quê? A rotina agora é da noite, né? E meninas, então vim aqui no quarto, né? Porque a Isabela já finalizou o lanchinho dela. Agora de tarde eu dei a melancia, porque tá bem calorzinho. Daí tinha melancia geladinha, então foi o que eu dei pra ela agora. Vim aqui no quarto pra dobrar as roupas que eu mostrei pra vocês antes de começar a rotina da noite, né? Que é começar a fazer janta. Agora é 5h40 mais ou menos. Daqui a pouco o marido tá chegando do trabalho. Então, daí ele chega, toma banho, fica com ela, daí eu já começo a fazer o jantar. Tem feijão cozido, arroz é rapidinho, as coisas já estão encaminhadas, então tá tudo certo. As roupas da Isabela, que são pra passar, eu só separo por tipo. Tipo, as camisetas, deixo tudo montadinho, os shorts, as coisas. Que daí na hora de passar, eu já passo aquele montinho, já vou guardando. Mas hoje eu não vou passar a roupa dela, não. Só vou dobrar aqui, vou dobrar e encaminhar o que tá aqui em cima da cama mesmo antes disso, tá bom? Então já deixa o like no vídeo, se inscreve no canal. Nessa semana aí de vídeo todo dia, se Deus quiser, vai se prolongar e Yari todo dia pra vocês. Então é isso, grande beijos. Deus é Deus de detalhe, meninas. Então, que ele cuide de cada detalhe da tua casa, da tua vida, da tua família, do teu casamento. É tudo isso que eu desejo pra vocês, tá bom? Nunca se esqueça disso, isso serve pra mim também. Então é isso, amores. Já deixa o like, chama as amigas e até amanhã, 7h30. Grande beijo. Tchau!